sempre bom, né? Tá retornando ao trabalho. O atleta, ele precisa de descanso, mas vocês não têm a noção como a gente vive do futebol. A gente tem esse sentimento de que tá faltando algo na sua vida, acostumado com a pressão, com o dia a dia, com o trabalho. Isso aí a gente move bastante o atleta e a gente fica feliz com pensamentos positivos, pensando em coisas grandes, pensando em colocar o Marítimo em coisas bonitas, onde o Marítimo merece estar sempre. Para alcançar é o melhor para a equipa, que é fazer a melhor classificação possível, melhor que a época passada. Sim, é bom estar sempre, é bom conviver sempre com os mesmos, sabemos os métodos de trabalho do mestre, e isso facilita os jogadores. E facilita a equipa técnica, também já conhecendo bem os jogadores, já conhecemos a personalidade de cada um, isso facilita para todos.